cidade pacata, tá todo mundo igual, todo mundo normal. Chega um doidão, começa a contar umas histórias e fala: "Quem governa nos corre?" Não existe na mão, não existe internet, não existe nada. Mas é só uma história que você vai contar pra nós. Eu nunca associei o esquerdomacho pelo amor. Não era essa a minha postulação. Eu gostei do que eu acho lá, isso era um momento. O esquerdomacho é a atitude estética, é a atitude ocidentalizada. O Galvão joga a música muito. Esse Jesus é o esquerdomacho. Não é o Jesus aí, Jesus, ele não consegue se esquecer.